Primeiro, obrigado por estar todo mundo aqui, gente. Um prazer estar apresentando no seminário. Vamos lá. Eu vou estar apresentando hoje a minha tese de mestrado, que está em andamento, a minha dissertação. Eu acabei de passar pela qualificação, pretendo estar terminando esse ano ainda. E eu estou trabalhando o diálogo platônico. Eu estou na PUC São Paulo, com o Bruno Conte como orientador. E a minha ideia é fazer uma análise do Lysis sobre três aspectos, mas eu vou contar um pouquinho mais para vocês agora. Então, primeiro, falando um pouquinho do Lysis, eu trouxe aqui um trechinho que traz basicamente a pergunta que inicia a investigação principal do diálogo. É um diálogo curto, é umas 30 páginas, ele é considerado um diálogo de juventude ainda, então ele é bem aporético. A gente vê, dizem um pouco mais de Sócrates e menos de Platão. Vamos falar um pouquinho sobre. Então, aqui é Sócrates falando. Desde menino, na verdade, sempre tive o desejo de um certo tipo de posse, como todo mundo, só que são coisas diferentes para pessoas diferentes. Uma pessoa deseja ter cavalos, enquanto outra cachorros, para outro ouro, para outro honras públicas. Mas, quanto a mim, não me entusiasmo com essas coisas. O que me deixa absolutamente apaixonado é conseguir amigos. Eu desejaria um bom amigo mais do que o melhor exemplo que um homem possa ter de uma codorna ou um galo. Isso é o quanto eu sou um amante de amigos. Então, quando vejo vocês dois, você, Menexeno e Lysis, me emociono e os considero felizes, porque, em uma idade tão jovem, são capazes de adquirir essa posse rápida e facilmente. Você o adquiriu como um amigo assim, rapidamente e com firmeza, e da mesma forma ele adquiriu você. Já, quanto a mim, estou tão longe de ter essa posse que nem sei de que maneira uma pessoa se torna amiga de outra. Mas estas são as próprias coisas que quero perguntar a vocês, porque você é experiente nelas. Então, a gente tem aqui Sócrates no típico discurso de ignorância, e ele vai estar conversando com Lysis Menexeno, que são dois meninos, provavelmente de 15 anos ou até um pouquinho menos, que se consideram grandes amigos. E ele vai perguntar para eles o que é a amizade, o que é ser amigo, quais são as coisas que se relacionam em amizade. Então, como eu estava comentando agora, né? Sócrates, Lysis e Menexeno discutindo a filia, amizade, sob a forma de uma relação de atração fundamental entre seres, coisas e conceitos. Então, eles não estão falando só entre amizade entre duas pessoas, mas de por que a planta se atrai pelo sol, e por que, de alguma forma, eles são amigos, ou por que nós somos amigos da sabedoria. Meio nesse sentido. Para essa discussão, então, eles vão trazendo várias questões correlatas que vão ser essenciais para a obra de Platão. O Eros, uma ideia de intermediário, então, que no diálogo chama de nem bom nem mal. Ele não está falando do primeiro amigo, que é algo muito próximo à ideia de bem de Platão. Então, a gente vai vendo esse percurso investigativo do diálogo, que considera. Considerado de juventude, né, o Lysis, que vai levantar diversas hipóteses, contar com problemas conceituais e ter essa grande potência aporética. Aqui só a finalização do diálogo. Agora olhem para nós, Lysis e Menexeno. Nós nos fizemos de ridículos. Eu, um velho, e vocês também. Isso é Sócrates falando. Pois essas pessoas aqui dirão ao partirem que nós pensamos ser amigos uns dos outros. Pois eu também me considero um de vocês. Mas ainda não conseguimos descobrir o que o amigo é. A gente vê de novo essa força de aporia do diálogo. A questão é que, sendo um diálogo que pode contribuir tanto para o corpus, e que tem potências tão distintas, é estranha a interpretação que o diálogo vem tendo ou teve por muito tempo no campo. E é isso que me chamou a atenção. Então, Verceny, um autor da área, resume isso bem. Em um extremo, os leitores julgaram os argumentos do Lysis defeituosos, confusos, sofísticos, erísticos, e consideraram o diálogo de uma semântica puramente negativa, né, que não levava a lugar nenhum, só um exercício lógico. No outro, leram o diálogo como uma espécie de prolegômeno, uma introdução ao banquete, à república ou ao Fédro. Em nenhum dos casos se vê a potência própria do Lysis, o espaço que ele tem dentro do corpus dos diálogos de Platão. E isso que me incomodou. Aqui o Penner e o Rowick fazem a tradução de Cambridge, que eu uso para fazer análise, eles falam uma coisa bem semelhante. O Lysis vem comumente sendo considerado no período moderno como um fracasso filosófico. E a completa exploração filosófica e literária do diálogo ilustra como ele fornece um sistemático e coerente, talvez incompleto, relato de uma teoria especial sobre o desejo e a ação humana. Quais inquietações vieram para mim
nessa linha, vendo que é um diálogo com muito potencial, mas que parece não ter sido visto em sua potência. Primeiro, por que o perfil aporético do diálogo levou a ele a ser visto como um fracasso filosófico? Segundo, qual mudança na análise teve que ocorrer para que atualmente mais autores tivessem uma perspectiva positiva sobre o diálogo? Teve uma mudança de chave aí. Nessa mudança de chave, quais aspectos do diálogo passaram a ser vistos de outras formas? Quais dimensões do Lises passaram a complementar a análise do seu papel filosófico, da sua teoria, sua contribuição? Nisso, eu cheguei na ideia que é central da minha dissertação, que é o multifacetado. A ideia é que a gente pode, talvez, ler os diálogos platônicos para além da sua teoria, olhando também para outras faces dele. Então, primeiro a gente percebe que essa alteração de perspectiva dos pesquisadores veio dessa análise de outros aspectos do diálogo, que enriqueceram a compreensão até do próprio papel teórico dele. Desses aspectos, no caso do Lises especificamente, três dimensões fizeram-se mais correntes, elas apareceram com mais frequência, que é uma versão dramática, cênica, a propriamente filosófica e teórica, e uma comunicacional. E, por último, pretende-se, portanto, nessa minha pesquisa, somar essas três facetas e fazer um estudo único, que mostre a riqueza do Lises a partir dessa ótica tridimensional. Esse que é o objetivo da minha pesquisa. Fazer esse estudo aprofundado do Lises a partir desses três aspectos. Para além de, nesse sentido, compreender melhor essa investigação que eles fazem da filia, da amizade, também quer-se explorar como esses atributos não estritamente teóricos, filosóficos, lógicos, podem contribuir para o enriquecimento teórico no entendimento de um diálogo, como esse objeto multifacetado. Essa é a minha ideia. Então, o que eu quero trazer aqui para vocês é um pouquinho dos andamentos centrais, o que eu venho cavocando e também as dificuldades que cada passo trouxe. Num primeiro ponto, então, falando do aspecto dramático. Autores como Tarrant, eles discorrem sobre a qualidade dramática que é encontrada em cena, em arranjo, em caracterização. E o Frege, ele vai analisar a característica dramática e a construção de personagens precisas para contextos precisos. Quando a gente está falando de um diálogo que é uma obra literária, não é uma ocorrência que você está assistindo, uma conversa entre duas pessoas, a gente está falando de coisas muito estrategicamente pensadas. Então, o capítulo, cada aspecto ganha um capítulo na minha dissertação, tem todo esse foco nesses aspectos cênicos, teatrais. Primeiro, a gente fala de cenário. O diálogo se passa numa escola de luta, que também pode ser chamada de palaestra, em que ocorre um festival dedicado a Hermes, a Hermaia. É um festival muito ligado à proeza física, à juventude, a encontro, e isso, por mais que possa parecer só um cenário comum de diálogo socrático, ele fala muito sobre rivalidade. E para os gregos, rivalidade é algo muito próximo da amizade. Não é muito a nossa ideia atual, como Gonzales diz, de uma amizade atual, onde não deve se existir rivalidade, porque a gente tem que prezar mais o outro do que nós mesmos. Rivais se tornam mais amigos, porque eles vão se tornando melhores na competição. Então, um cenário muito preciso para falar sobre amizade. Depois, a gente vai falar sobre caracterização de personagens. É muito interessante como o Lises ele descreve mesmo, até fisicamente, alguns personagens. Então, primeiro, a gente tem Sócrates, o filósofo, ele traz as características padrões que a gente espera de Sócrates, como descompromissado, interessado em assuntos éticos, disposto a conversar e ajudar os seus amigos, que levam ele até o diálogo. Depois, a gente pode falar de Hipócrates, que é quem chama Sócrates para ir entrar na escola de luta. E chama porque ele está apaixonado por Lises e não sabe como se deve falar com um amado para conquistá-lo. Então, Hipócrates tem essa figura do amante, muito associado ao Eros. Depois, já lá dentro da escola de luta, a gente conhece o Lises, que dá nome para o diálogo, que é a figura do amado. Ele tem toda uma simbolização na sua descrição, então, ele é descrito usando uma coroa de louros na cabeça, que representa não só a proteção da cabeça, que é a parte associada à mente, mas também alguém que está pronto para passar por um ritual, passar por um processo de formação, que vai ser o diálogo com Sócrates.
E por último, o amigo de Ulisses, que participa junto da conversa, que é a grande representação de filia, de Filon, né? O amigo, porque ele evoca a rivalidade do Ulisses, ele compartilha coisas em comum com Ulisses, existe uma relação de afeto, é bastante interessante. Nessas relações que a gente começa a olhar, a gente olha para as relações que se traçam entre os personagens, tanto entre Hipótales e Ulisses, quanto entre Lys e Menexeno. Hipótales e Lys, pensando que Hipótales está apaixonado pelo rapaz, mas o rapaz não o ama de volta, ele evoca o Eros, que não precisa ser correspondido. Por um outro lado, Lys e Menexeno falam de uma filia horizontal, de ambos tendo afeto um pelo outro. Então, esse capítulo passa por essas questões, foi muito interessante de tratar. O segundo, que fala do aspecto filosófico, já é uma análise mais direta das investigações do diálogo, que tenta elucidar os argumentos e os problemas conceituais que vão se perpassando na argumentação. Então, tem uma primeira investigação, que é bem curta, entre Sócrates e Lísias, apenas. Sócrates entra para questionar as ideias de Lísias sobre amor, conhecimento, liberdade e as coisas que ligam essas. Isso acaba sendo quase como uma introdução à segunda investigação, mas já traz questões muito importantes. Não só já deixa o tom do resto do diálogo, mas vai ter o que vai ser chamado de uma redução de Lysis. Então, coloca Lysis num estado de aporia prévia, que mostra que ele não tem todo o conhecimento que ele achava ter. Já no segundo momento, a segunda investigação, com Lysis e Menexeno juntos, Sócrates vai buscar uma definição, algo mais comum nos diálogos platônicos, a definição do amigo, Filon, tanto entender a sua natureza, como essa relação em nível mais básico, mais fundamental. A análise que eu faço, eu dividi em cinco movimentos argumentativos, que vão tratar dos elementos mais acionados em cada parte do diálogo. Então, primeiro se fala da relação entre amantes e amados, então, se é unilateral, se é horizontal, se tem que ter correspondência para ser amizade. Segundo, entre semelhantes e opostos, ou bons e maus, como que a amizade se dá? Pessoas semelhantes são amigas, elas têm que ser diferentes. As pessoas boas são amigas das boas, ou as más das más. Depois, ele vai trazer esse conceito de nem bom nem mal, o intermediário. Sócrates parece apontar que todos nós, humanos, estaríamos nessa classificação intermediária, de nem bom nem mal, e que nós amaríamos o bom, nós desejaríamos ser amigos do bom. E é aí que a gente vai trazer a ideia de primeiro amigo, que é dentro desse amigo bom, ele seria o último amigo, nosso objetivo final na amizade. Então é como se nós fôssemos amigos do médico pela saúde, e amigos da saúde pela felicidade, e amigos da felicidade por outra coisa, e teria um amigo primeiro, que é muito interessante para Platão. E por último, no último momento do diálogo, ele vai falar de pertencimento e desejo. Então, que nós seríamos amigos do que naturalmente pertence à nossa alma, das pessoas que nos complementam ou das coisas que nos fazem melhores. Dois É um minutos. diálogo. Ah, obrigado. E por último, já a última faceta do diálogo, que é a comunicacional. Eu tenho uma formação em jornalismo e eu quero trazer um pouquinho de teoria da comunicação com essa pesquisa. Fala mais sobre as coisas básicas do movimento comunicacional. Quem diz, para quem diz, por que diz da forma que está dizendo e qual é o objetivo dessa mensagem? É um pouco do que Rossetti fala quando ele fala da refutação e o seu foco ético, né? Quando ele está falando do elencos, que é a arte dialógica de Sócrates, o clima, as circunstâncias, atitudes típicas que vão fornecer a ideia desses meios que o filósofo usava. E para analisar esse meio, o elencos, a refutação, como método, eu quero trazer a ideia de dispositivo interacional. É uma ideia do José Luiz Braga, um comunicólogo brasileiro, que fala que nós, seres humanos, temos táticas padrão, modos, modelos reconhecidos que a gente aciona nas nossas conversas. Então, se eu quero questionar alguém, questionar tem modos específicos. E é isso que a gente aprende a acionar. Será que a refutação socrática seria um desses modos e táticas que são estrategicamente montados para situações que a gente tem no cotidiano? Essas são as minhas perguntas. Esse é o capítulo que eu estou escrevendo agora, então eu não tenho as respostas para dar ainda, mas eu estou bastante curioso para concluir. Bom, gente, obrigado pela atenção curtinha, muito legal participar aqui e se tiverem dúvidas, vou ficar feliz de responder.
Então, agradeço, Gabriel, pela apresentação. Abro para a sessão de perguntas. Se alguém tiver alguma pergunta no chat ou presencial. O meu Teams está caindo, então por hora eu não consigo ver se tem pergunta no chat, mas enquanto eu entro novamente, eu tenho uma pergunta para fazer para o Gabriel, que não é tanto uma pergunta, né? Pode ser também uma sugestão. Eu não conhecia o Diálogo Ulisses do Platão, e durante a apresentação eu pude ver que parece que tem certo preconceito, né? Ele não recebe uma atenção tão popular quanto os outros diálogos. Durante a tua explanação, eu vi que parece que o conceito de amizade é muito abordado, e a minha contribuição iria no sentido de que se tu já ouvistes falar de alguma comparação entre o conceito de amizade e a análise que o Aristóteles faz na Ética Nicomaqueia e o Platão, nesse diálogo com Ulisses, né? Então, se haveria uma relação, se já tem algum estudo, se é algo que tu conhece ou se pretende abordar. Se eu não me engano, é no livro 8 da Ética Nicomaqueia que o Aristóteles fala em amizade, ele dá três tipos de amizade. Não tenho certeza se é no livro 8, mas está na Ética Nicomaqueia. Então, a minha fala iria nesse sentido. É bem interessante, né? Quando teve essa mudança de chave dos autores, começaram a dar um pouquinho mais de crédito para o diálogo, muita gente trouxe Aristóteles. Realmente, a análise dele sobre a amizade e as sugestões que ele dá de possíveis formas de amizade complementa a nossa visão do Ulisses. De alguma forma, eu estou me esforçando para não sair muito só de Platão, senão eu acho que eu posso me perder, porque é um tema muito, muito abrangente, que dá para fazer muita pesquisa sobre. Mas com certeza as categorias, né, que Aristóteles sugere complementam muito. E foi a chave que muitos autores encontraram para dar uma nova cara para o diálogo. Obrigado pela sugestão. Capaz, temos mais perguntas? Pode, tem tempo. Bom dia, Gabriel. Bom dia. Primeiro, eu parabenizo pela exposição. Esse diálogo era um diálogo que eu conhecia só por nome, né? Na grande divisão que existe na filosofia entre platônicos e aristotélicos, eu fiquei no time dos aristotélicos, mas por isso que eu não conheço tanto esse diálogo, mas eu achei interessante. Eu acho que na Ética Nicomaqueia é o livro 6, que é o da filia, né? É o 6. Mas enfim, tu falaste de uma coisa que me chamou a atenção de por que você tem filia, você está traduzindo como amigo, né? Na verdade, acho que a discussão acaba pegando a temática da filia, mas eles usam muito philon para falar do amigo, philein em alguns momentos, mas eu acho que a temática da discussão acaba se tornando a filia, mas eles tentam definir o amigo especificamente, que é mais para philon. É que você falaste ali em um trecho que, por exemplo, tem estágios de ser amigo, se eu me lembro bem. Por exemplo, ser amigo do médico porque você quer saúde. Você, sei lá, é amigo do professor porque você quer instrução, etc, etc, etc. O que me veio à mente, e aí você pode me corrigir se eu estou indo muito longe, mas começou a me aparecer uma certa teleologia da amizade ali, quer dizer, onde essa amizade quer chegar, né? O é no sumo bem, é em alguma coisa desse tipo, me ficou essa dúvida. Eu queria saber se consegue comentar e esclarecer melhor esse ponto. Com certeza, eu acho que o foco acaba chegando nisso facilmente para o leitor mais atento, né? Ainda mais dos gregos que adoravam ir para esse lado teleológico. Primeiro, você comentou do Ulisses, é um diálogo curtinho, eu acho que vale a leitura, até porque ele é bem gostoso de ler, e tem todo um lado. Tem todo um lado leve, né? De tratar com jovens, discutir a amizade que eles têm um com o outro. E quando o Ulisses começa a ir para esse lado de falar de um amigo por um amigo por um amigo, nessa relação René-Cato, que usa no diálogo,
tem mesmo essa ideia teleológica de um amigo objetivo, o final, a meta que se tem na amizade. Então, ser amigo do professor pelo conhecimento, e aí ser amigo do conhecimento pelo bem, ser amigo do bem por outra coisa, e outra coisa, e outra coisa. Eu acho que a ideia final que se dá no Lises é que todos esses outros amigos, antes do amigo final, seriam amigos só em nome, só em palavra, mas que o verdadeiro amigo, o único amigo que nós temos, todos nós compartilhamos, seria este Proton Philon, o primeiro amigo. Eles não chegam a definir, não chegam a falar se é o conhecimento, se é a felicidade, se é o bem. Essa definição não é colocada no diálogo. E até essa própria hipótese de definição do amigo é descartada. De qualquer forma, o Lises ele tem esse teor aporético, então muitas hipóteses interessantes e que poderiam ser mais desenvolvidas são descartadas no decorrer da argumentação, o que deixa a gente pensando quais outros desenvolvimentos a gente poderia dar para cada ideia. Essa de um amigo teleológico é muito forte, ela complementa muito até um pouco de uma cosmovisão grega, então ela fica muito forte até para os intérpretes. E vale a leitura. Eu acho que você fez um comentário muito pontual. Valeu pela contribuição. E se um dia tiver interesse de ler o diálogo e pegar meu e-mail para conversar, eu fico à disposição. Então, agradeço, Gabriel, por ter apresentado e respondido as perguntas.